Roma Ruba. With Bob Scudero. It's Raw at Night. Damas y caballeros, un bon y feliz anoche. Bon minun día más na Raw at Night. É nosso placer de poder ganhar um pouco de tour. A ver, nos tem, dentro de um nós, uma pessoa que a Ruba também conhece, já estava conhecendo, também conhece, o último DJ, o seu piano de é diretor, é produtor, e também dono de 297 Studios, e que também, agora que não, é também está dirigindo a película local, a película de Aruba, Nos Destino, e também, um par de dias passados, ela sacará um videoclip também de e cantica nuova di Cesaro L'Arte Raiuto dell'Uno. Non so piano di Roderick Lopez. Roderick, un felice yes, sir. Oggi. Buon mi? Con costa? Con costa? Buon. Sì? Con quanto che trova una? Ai na, arriva già. Tutti arriva già. Sì. Roderick, ban cominciare algo. Posa, mi conoscevo di più tempo, fanatico di Assembleo, di Brass Band, tutte le cose. Però come arriva il mondo di filmazione, di movies, di pellicola? Come sei a Bai, professore? In Aruba è qualcosa non molto comune, con una pellicola. Esattamente. Guarda, è un po' così, è cominciato fuori di Yacaba nel 95-96, ora che ho preso la decisione di andare a studiare in Holanda. Ok. Anto, ora mi arrivo a Holanda, ma dentro del mondo a trovare, a San Beo, se sei che era sempre, ma comincio a toccare in Brass Band con l'Authority, l'Authority Brass. Anto, automaticamente, l'Authority ha tenuto sul mercadeo. Sempre non stava tenuto sul mercadeo, non mi stava facendo un video. Non. Ok. Anto, automaticamente, in una dentro dell'area, come comincio a filmare, per il Brass Band, non stava facendo un video in Alemanha, non filma. Assi fu un reportage di noi con noi. Okay. Assina e Nana e smaca come si drenta per il mondo di video, però non ti sei mai studiato. Ma vai studiare fu l'altro corso, che è International Business. Okay. Anto, nel momento in Nana, che mi stava facendo il mondo in International Business, in combinazione con basketball, sopra, porta roupinha non sa, però ama un basketball professionale na Holanda. In serio? Sì, come è un angelo primo rubiano che ha sei, però tempo in dato, in Facebook, YouTube, tutto riconosce che può porre, lo sa? Assi roupinha. Ma stavo piando, io tempo passato. Io più tempo, non stavo facendo. Scusami, pensando, ma su meno quanto anni ho tenuto? No, di scelta. No, well, yeah, angelo dato, posso ora pensare, non c'è più lungo. No, però è angelo, mi tiene 36 anni ora. Ok. Però la traiettoria è larga, non so, angelo, ma comincio con Brass Band con 6 anni di età. Ma wow. Comincio con Hells Angels con 6 anni di età. Un dei più chiquito non è Brass Band. Però, mi sa che ho una passione anche per Brass Band, a working time, mi sa che ho deciso di avere un direttore di pellicola anche. Che più passione ho junto che sa che non? Well, yeah, in realtà parte che sempre mi sento in media, quindi per me è programmare, website, mi sta sempre differente di lavoro, però è parte di gravazione anche, di recording okay. Studio. Okay. Sei tu nei 7 studi, tu mani un all-in-one, mi okay. So non per essere tutto lavoro, in one shot, però sì, non si può fare tutto il servizio, no? Sei te pone con cui vai bene, yeah, sei te passione con cui ti rendi geno. Anto, se in laga fu sport, sempre chiedo un po', però non mi nota siendo mas, sopra il sport, ta, dorco ma frega mi lomba. Ok. Anto, di un vega contro Spagna, na Spagna, okay. Appone che automaticamente ma vuole uitgeschakeld di basketball holandese. Però, dus botato forma parte di selezione? Selezione holandese, sì. Sì. Anto, sei relativamente joven, mi tratta di letter di 18 per 19 anni. Wow. Pro me, rubiano, che sono un hoofclass. Io ho classe di Biama, che è in selezione di Holanda. Anto, dengue per me 4 luna in treni, treni tutto questo è buono. Noi siamo contro contro Francia, un okay. Vega di un quando si chiama Uvo Westrijd. Uh-huh. Anto, di Inana, noi siamo in Holanda, back, Holanda, siamo in Spagna. Anto, Spagna, noi siamo per me Vega. Ma un bobbista professionale di Holanda, letterlijk, ma un 10 minuti di Vega. Quando pompa mi lomba. Di momento come. Dengue Vega? Dengue Vega, sì. Di momento come pompa mi lomba, è la end of my carriera di me. Di basketball, sopra, ja, mi non può bulla, ma mi tratta bulla un po' alto, mi tratta corre un po' duro, tu sei, ja, stop, mi non può porarsi, ma. E tocca un po' statura per un basketballista, non è un'amica, non è un'amica ideale, ma ora che non
Tem o último... Todos dão um 90, né? Correto. Não, a mim sempre tá um time de um mitão. Mi dava un chiquito per basket, un angolo per bulla, per sei tanto mi dava tanto, asa straf, na Holanda, si, mi se bulla dunk, per esempio, mi dava tanto straf. Per sopra, e tava un peligro per me. So, oh, yeah? Bota chiquito, per bulla, den grande, non, so, ti hopi non, che è grande, per bulla, è un peligro, ora per cai, per cai malo. Per ella passare, mi dava un rebound, mi vai gare, e mi nota un gano in posizione. Un rebound, mi vai gare, un gai hopi largo, a cai arriva mi, ora mi cai con rebound, mi cai con lomba, adesso mi para, assim aqui. Tem gai cai arriba mi lomba, então uma pompa na mi welf colão, uma pompa ela hace cu automaticamente uma empurra mais. Ah, e a marba tem empurra assim, não? Ainda me pode subir feld, me pode assim me drills, me pode dar uma clinic sim, mister. Pero mi mes não por hunga mais maneira me tava tão hunga antes. Compreendível. Último tiro em que ba lograr sacar videoclip, Rayito de Luna, com essa que vai com vai lograr fazer essa que tem outro? Well, Rayito de Luna está com uma história hopi, comum, so, cantiga tão cantiga já acaba conhecida de trio Los Panchos. Correto, sim. Cantiga aqui tem seus rights, não? Então, como vai vir, está um pouco difícil como produtor para fazer um videoclip que já acaba tá existente. Mas agora não sou bem cobra de encaixe, barulho de recuerdos, não sou bem aí saco, tem um leico, se tem um cantica que tem mais que tanto anha, que tá cai na e toca e turno e cantica aqui, de Rayito de Luna, que toca de nossa oportunidade, que nos faça um filmação de gente, nos pode ser e cantante, que você se relata e pode fazer um gravação de gente. Então, isso aí nos arrasa, nos arrasa filmação de gente, mas não também só, conjuntamente com Jer Flown, que está director de a dirigir completamente, ou de nosso espírito, okay. Naturalmente, so, é um guy hobby jovem, fazendo trabalho, está sendo hobby bom, mas automaticamente, so, por uma experiência também, trabalhando com um 4K câmera, e isso aí também, assim, com nossa arte, nele full tools não necessário para pôr assim ele. A minha banda de gelo, está just com dirigir um que outro, mas é assim, vou dizer praticamente, é filmação mesmo, então é editação da outra de minha mão. Esta cena que para botar um vídeo de uma canção existente, bom, mas você pede permissão também, mas quero que somente permissão também. Ora, eu tenho que vender e produto. Se você não está ganhando placa de gente. Eu tenho que pedir um exclusive vídeo, tá, o que seja, nós podemos filmar agora aqui, está exclusive, está de nós. E videoclip, tudo o que nós filmamos está de nós. Mas porque está linkado a uma cantica, que já está uma cantica de outra gente, está existente, não está pedindo botar para toma consulta com não. E, eigenlijk, é nota um curso que não está pedindo. Tem um rechten traz de jeito também. E, durante uma cantica internacional, está mais ainda. Mas, a nós, na Aruba, ainda não está caindo um certo rechten, não. Yeah. Então, por si, tem caminho não, para o cano com ele. Que, se você for cantica, reserver, por exemplo, internacional, qual está possível, sim. Vou receber internacional, e acaba por cair de rechten, não, com outro ainda não, por... Uno, zomar saque cantica, of zomar tra un videoclip per bagia. Correto. Vamos a película ora, vamos a con película, sorry, e videoclip, vamos a comentar. César Olarte, que se arruba para el mundo. Recordar es vivir. Así es. Como un rayito de luna. Contanos, que é a parte mais difícil, Pablo, fazendo um music video? Pablo, a parte mais difícil para mim, sendo um music video, está em relação às características mesmo que está em rol de videoclip, momento, okay. Cantante mesmo, de como pessoa. O vídeo me ser reconhecer o que é a música que a pessoa está cantando, se expressiona, essa é para mim a parte mais difícil. Parte com a comunicação entre o que a pessoa está vai walk depois e a pessoa que está cantando. Então, a pessoa que está cantando tem sua attitude, tem seu caráter e como vai bem dentro é vídeo, é mesmo por ilustrar a la vez a attitude e a caráter, mas a la vez também
è semplicità di un music video. Quindi non può comprendere, è random di genere, non può comprendere tanto che tu sali realmente di un videoclip. Quindi non mi tocca, è sette parti più difficili. Quando vai bene, ora vai back in studio, quando vai edit, quando vai a certe cose, quando vai a concia, quindi può essere differente. Quindi se è un non mag ti passa, na studio come se primira esse come se primire correcto sì anto e nana ta uno ku con ubai bin e primir e parte di primira in nana ta un rol ku toh e ta difficile sono to tu ora bota on the right track so sa bota faia ti bia mi devo donabo basta complimentare questa nostra quality con nostra capiwarta un buon quality no danke no e ta filmato in 4K se ta filmai tu vale ta filmai con Black Magic tambe do screen Está de uma boa qualidade, a resolução é muito boa. Está um vídeo que pode competir também em mundo afora, em mundo de music video. Não, agradeço. Agora que nós temos um party de secção aqui, segmento que se chama Give Me Five. Okay? Há pouco também em mundo de película, nós temos que ter 10 nomes de película. Ok? Sim, sim. Adesso, come produttore o anche direttore, con il conoscimento di mondo di pellicola. Sì, poni arriva. Anto, a me come se per me, mi ha chiesto di me, mi ha chiesto di me, mi ha chiesto di me, mi ha chiesto il nome di pellicola. E non mi ha bisogno di molte cose, però mi tengo che ganha attuazione e poi mi può vedere che pellicola è. Ok? Non sei chiaro? Tempo, vamos. Yeah. Wow! mi ha bisogno papi, ok? Yeah. Dos guy con lo scuro, pintano, hanno una curva tu una detective, una pintano blanco, una mistera by... Bad Boys? No? Ok, e tá o White Chicks. A outra vez, claro, um chance para mim. Ok, ok. Concha, pensa mim. Ok, outra vez. Você ia dar-me. Vamos lá, agora. Ah, me tem gosto mesmo? Sim. Espera, vamos lá que película é. Vamos lá que é. Ok, tá uno. Roupa bonita. Super bonita. E outro, tá. Roupa e mãos. Anto bota o arque, eta braça e persona, eta iora te enviaja. Cabe blond. Dos tenemos, No. No? Un geno hambre, un geno mujer? Bo piso si... Beauty and the Beast. A ti. Bom, tremendo. Arai. Eta mucho fácil, pavo. No. Aporta, a vos si es bueno. Enta muri. Enta muri pa nada di mundo. Eta bula, un lugar, bafe, avión. Tem como quase 5 ou 6 edições de película aqui. Hope conheci. É ator. Seu nome está começando com B. Sua fama está começando com B. Ok, Bruce Willis. Como já vou me chegar? Sim, mas. Qual é a minha película aqui? É um sequel de mais ou menos uns 5 segundos. É difícil para pregar aqui. Hope é difícil para pregar aqui. Conta. Die Hard. All right. No, sim. Ok. Só aqui está quanto bisa? Vou dar um glass em um auto. Ok. Então, o glass vira full úmido. Glass vira úmido, sabe? Full dope. Então, dá essa rata de vocês, vou dar um mango que cai barracinho aqui, por glass. Ai, ai, ai. Segura minha mão aqui, que eu vou explicar. É do auto-bio. Dei um auto-bio, não tá? Auto-bio, e manda barra assim aqui, suave assim aqui. Então, na final do cabo, a água tá roupa frio. Mancha frio mesmo. Titanic. Não, vai ser difícil, assim não é mesmo. Ok, não tá dois. Ok. Vesti, bate preto, fundo preto, Dashi preto, camisa blanco. Anta bici bread preto. Man in black. Correctamente.
Dames e caballeros, se vai para corte comercial no segundo leg, depois disso aqui com mais de Rodrigo López. It's Raw at Night! Gerald Assembly e Centro Pambo Auto. Nós temos uma seleção grande de autoparts de mesma qualidade e preço. Para tudo o que está tira para o auto, na mesma preço. Mas o mais importante, nossa instalação está grátis e com 6 lunas de garantia. Uma variedade de artigos para o caso e hobby. Desde compressors, car jacks, expandable hose, magic mesh, artigos para o deporte e até airsoft. Dona para o auto e look novo a trove, simplesmente cambiando tapa de wheel, seat covers, tapete e steering wheel covers. Trata para o auto com carinho, cuida para a inversão. Cerca nós, na Gera Auto Center, está aí a adresse para o preço mais solidário.